Galera, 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 esse mês a Rumble Bundle tá top demais, galera. Pra vocês que não conhecem a Rumble Bundle, como é que funciona? Esse mês aqui tá custando 11 dólares e 99 centavos. Com o preço do dólar hoje, tá sendo na faixa de uns. Você vai pagar uns 60 e poucos reais aí. E você vai ter um monte de jogo com ativação na Steam. Esse aqui é ativação na Orange São jogos incríveis, esse mês tá muito bom. O Desperados 3. Top. Minha cachorra até latiu lá também, que ela sabe que é top. Ó, de novo, ó. Mass Effect Legendary Edition. Incrível esse jogo aqui. A gente sabe qual é o preço dele lá na Steam o preço dele na Origin, né? Nickelodeon All-Stars Brown. Dark Picture Anthology. É aquele lá de escolha, lá maneiraço, lá com gráfico muito realista, de terror, muito top. Red Soul's Tease. Nobuchan Não sei o que é esse aqui, não conheço. Police Stories. E Evans remans Esses daqui eu não conheço, esses três aqui embaixo. Então nós temos um... Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito jogos nesse mês de março Sete deles são ativáveis na Steam e um deles ativáveis na Origin Se eu não me engano também, mesmo os jogos que você compra na Steam, você precisa abrir o launcher da Origin para jogar Caso eu esteja enganado, comenta aqui embaixo, mas eu acho que é assim mesmo, tá galera? Então, são jogos incríveis aqui você vai estar pagando 11 dólares e 99 centavos. Vou deixar o link aqui embaixo, tá? Para vocês, clicou bem direto para cá para vocês poderem estar assinando. Eu acho que é muito legal. E assinando pelo link que tá aqui é meu link de afiliado. Gente, eu esqueço de acender a luz aqui, desculpa. Pronto, acendi a luz aqui, o Light Ring. Assinando pelo meu link que tá aqui embaixo, vocês me dão uma moral também. Então, na minha opinião, esse mês aqui, pelo preço que eles estão cobrando, vale muito a pena, certo? É você que decide se você vai comprar ou não, porque tem mês que para mim pode não ser interessante, mas que para você é muito bom. No mês passado para mim não foi muito legal, mas meu colega, pô, mês tá muito bom, falei, pô, show de bola, ele foi lá e assinou. Tamo junto, não se deixar aquele like, fortalecimento sempre, se inscrever no canal se não for inscrito, deixa um comentário bonito que você me ajuda mais ainda. Tamo junto sempre, fique com Deus, valeu galera, fui, até mais, valeu!